E aí, beleza? Vou nesse vídeo aqui te dar umas dicas bacanas aí para você acrescentar aí na tua pegada aí na guitarra, que vai dar uma ajuda muito bacana e já vai mudar muita coisa aí, beleza? São dicas simples e que fazem toda a diferença. Então, vem comigo aqui que eu vou te passar agora. Ó, primeira coisa, quando você for fazer uma frase na guitarra, você não vai fazer palhetando tudo e com a mão muito mole. Você vai ter que pegar firme aí, ó. Não é pra colocar força, tá, galera? É segurar firme no braço da guitarra, né? Aí, tipo assim, quando tiver uma frase que é, por exemplo, Dó, Mi, Dó, né? Deixa eu ligar o drive aqui. No lugar de fazer, fica muito seco, né? Você faz. Né? Pode colocar slide também, né? Hammer on pro off, né? No lugar de fazer. Aí você fica, se você ficar fazendo tudo retão assim, fica aquele famoso guitarrista mão de alface, né? Né? Pega firme mesmo que é pra. Agora você faz. Colocar pegada, colocar técnicas, né, a mais para ficar um pouco diferente, sair desse retão, né, sem só paletando tudo. Coloca slide, coloca vibrato, coloca bend, coloca ligados, né, hammer-on pro off, né? E é isso, você fazendo isso já vai dar uma diferença muito bacana aí, muito bacana mesmo na tua pegada aí na guitarra, né? Beleza? A pegada vai ficar outra aí no instrumento. Muito top, top mesmo. É isso aí, valeu. Se gostou, deixa o seu like e até o próximo vídeo.